E nesse vídeo eu venho falar para vocês como foi o meu teste de sensores na parte esportiva aqui com o Halo Watch 3 Plus versão 2024. Vou falar aí como foi a reação dos sensores dele a uma corrida, caminhadinha leve, caminhadinha rápida, como que ele reagiu, se realmente vale a pena você estar tá usando aí no seu dia a dia para fazer aquela caminhada, para fazer academia ou não. Então, bora pro vídeo. Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Aqui é o Ed. Bem, Halo Watch 3 Plus versão 2024. Fiz o teste de esporte como eu sempre faço com vários outros dispositivos aqui no canal. Para quem não sabe disso ainda, eu tenho o mesmo teste feito com o Halo Watch 3 Plus, ou com versão convencional que está aí desde 2023. Fiz o teste com o JS, que já vou falar que não foi muito legal nos testes, mas tem o teste aqui no canal e tantos outros dispositivos, é só vocês procurarem. Entre aí! No nome do canal, e vocês vão estar tá vendo aí que estão vários testes de esporte de todos esses outros dispositivos. Se vocês quiserem estar tá comparando aí, mas vamos lá, como foi aqui? Bem, primeiramente, esse dispositivo ele tem um atalho aqui direto que você pode estar tá personalizando para a parte esportiva. E são vários modos de esporte, né? A gente tem mais de 100 modos aqui. Tem realmente um layout muito bonito, é bem bacana. E você pode estar tá configurando algumas coisas aqui, mas o que interessa aqui para a gente é realmente os sensores dele, como funciona. Eu utilizei a caminhada, né? fazendo caminhada aqui com um intercalando entre corridas rápidas, ele mostra aqui um layout bem bacana, eu achei bem interessante porque tem modelos que não me agrada muito o layout. O layout o que Essa apresentação aqui, ó, com os dados que interessa para você tá vendo. Então você tem aqui, ó, mostrando ainda a hora, mesmo mostrando essa parte esportiva, ele ainda continua mostrando o link de hora, que é muito interessante para você tá vendo. Você tem aí o tempo, né, do dispositivo, o tempo que ele está fazendo enquanto você está praticando o exercício mostra as calorias gastas, o batimento cardíaco. Aqui é uma relação de pace, né? Então é uma relação de velocidade que você tem aí a cada quilômetro, né? Que você está fazendo. E você tem aqui também a distância. Esse valor de distância é de se considerar, pessoal, porque ele não tem GPS. Então, se ele não tem GPS, ele não vai ter uma marcação é, que seja válida, né? Então Abandono aqui esses dados que ele mostrar de distância, que nunca vão ser corretos mesmo. Ó, uma coisa interessante: ó, como ele não estava no pulso, ele já travou, ele parou de marcar, porque ele sentiu que não está pegando batimento cardíaco nenhum. Tá? E depois os dados ficam registrados aqui no relógio, já vou mostrar para vocês onde. Mas vamos lá, realmente, ver: ó, depois você clica aqui em parar, como eu cliquei aqui, ó, é só finalizar e ele finaliza o exercício. Mas vamos ver os slides, como ele se saiu. Na parte de esportes. Bom, aqui iniciando os testes aos 2 minutos e 35, ele já estava com 100 batimentos cardíacos, achei excelente. Como vocês veem, tem variação dentro do próprio minuto aí, de 100 para 105, então já estava numa crescente. Aos 8 aqui, eu já tinha começado a acelerar o passo, né, então já estava com 117 batimentos, e aí eu já comecei a dar uma corridinha, então no, aos 9, que ele já foi para 122, a gente vê 121 batimentos, então já estava aí depois de uma corridinha que eu dei. Após eu voltei a desacelerar de novo, ele voltou aqui para 106 batimentos aos 13 minutos. A gente tem aqui também nessa variação, né? Dentro do próprio minuto que é bem interessante, né? Tá variando aí nos batimentos. Aos 20 aqui já deu, eu aumentei o passo novamente e já foi para 113 25. 121 batimentos também, já com um passo bem mais acelerado, né? Aos 26. 122. Então você vê variações bem interessantes dele, a 124. Então variações bem interessantes acima dos 100 batimentos, é, chegando realmente aí a 120, que é algo esperado, né, para você que está fazendo uma caminhada rápida com pequenos intervalos de corrida, que é exatamente o que eu faço aqui nessa questão da caminhada. Depois a gente tem aqui finalizando aqui, né, aqui eu já estava chegando e diminuiu, diminuiu o passo, tava, realmente tinha parado aqui com 99 batimentos aos 38. E depois aqui, ó, mostrando para vocês, já estava um tempo parado, né, sem atividade, estava só em pé, dando um tempinho, então ele já estava baixado, baixou aqui então para 78 batimentos. Então vocês veem toda essa oscilação aí durante a prática de exercícios e depois exatamente parado. Bom, nessas marcações aqui, pessoal, eu não gostei aqui da questão da caloria. Vocês podem ver que ele marcou nesse percurso todo 30 calorias. Isso é algo que não é real. Geralmente. A minha queima de calorias nesse percurso é de 300 calorias aproximadamente, 200 e poucas calorias num tempo desse. Então, é esse valor aí multiplicado basicamente por 10. Eu não entendi muito bem essa falta de, de, de marcação né, exata de caloria no batimento cardíaco. Ele foi muito bem. Voltando aqui ao relógio, vou mostrar aqui para vocês, ó, depois de finalizar o exercício, aqui no pedômetro, pessoal, é bem interessante que ele tem esses gráficos aqui, separadamente né, das suas atividades diárias, de passos calorias e você tem aqui também distância, que eu já falei para não considerar. E por último aqui, a gente tem o recorde esportivo. E aqui que você tem um resumo das suas atividades. Então que você vai ver, ó, a data que eu fiz aqui, a gente tem o tempo total, total de passos. Aqui a gente tem também a distância total. A gente tem o ritmo, né, que é aquele ritmo médio aí que você fez pelo, pela distância de cada km. Aqui passo médio calorias e a frequência cardíaca, né? Aqui a média de frequência cardíaca e os picos, né? Que ele foi aqui, chegou de 85 a 125. É aqui a data também e todos esses dados você vai passar para o aplicativo. E o que eu coloquei, como eu já disse aí, as calorias para mim foram bem estranho esse tipo de marcação. Não é esse tipo de marcação que geralmente costuma ser. Não sei se é um erro aqui da minha unidade, né? Tá marcando tão pouco. Essas calorias, que a média realmente que eu gasto aí é 200, 200 e poucas calorias, é, entre 300, 200 a 300 calorias, ou seja, isso aqui é 10% do que valor que seria né, realmente. Então, eu achei estranho, mas na questão de batimentos cardíacos, eu achei que ele mandou bem. Não posso dizer que é o melhor sensor, mas também não é aquele sensor totalmente fake que não marca nada. Pode ver que tá um pouquinho o brilho tá estourado. Essa é, essa é a verdadeira cor aqui da tela, tá gente? Porque como tá no brilho máximo eu esqueci de baixar aqui, ó. Mas olhando aqui de lado para vocês verem como que é realmente a cor do ícone da tela aqui, ó, que é bem bonito. É uma apresentação bem bacana, bem legal. Mas resumindo, dá para você ter uma média, lógico, nada profissional. Mas se você quiser saber como estão tá seus batimentos cardíacos durante eh, a sua prática de exercício, vai bem, sim. E para quem tem o relógio Pessoal, dá um feedback para mim nos comentários falando sobre essa questão das calorias. Se o seu está marcando tão pouca caloria também ou não. Tá? Dá um feedback para mim aí. Mas na parte de batimentos cardíacos, está aprovado sim. Eu ainda acho que o melhor que eu me lembro foi o Halo 3, que é a versão antiga. Esse daqui posso colocar aqui em segundo lugar. E tem aí o JS, que para mim realmente ele falhou. Pelo menos a unidade que eu testei não apresentou. Nada bom nas questões de prática esportiva, mas esse aqui tá aprovado sim para esportes. O Halo Watch 3 Plus 2024. É isso, pessoal. Qualquer dúvida, deixe nos comentários, se inscreva, deixe meu like aí e até o próximo vídeo. Fui.